Houve um tempo em que os bailes de carnaval terminavam à meia-noite da terça-feira. Quando virava a meia-noite, começando a quaresma, então as pessoas começavam a ter o controle dos alimentos, da bebida, do barulho, da música. Hoje o dia inteiro tinha festa de carnaval para todo lado, em várias partes desse nosso Brasil. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos lamentar? E vamos dizer assim, que pena. E aí muitas pessoas gostam de usar uma expressão assim, no meu tempo, na minha terra, quando eu era criança. E quando nos colocamos nesta posição, perdemos uma bela oportunidade de ser autênticos na nossa vivência de fé, vivendo, como todos nós sabemos, num mundo diversificado, pluralista, de pessoas com várias práticas religiosas, com tantas convicções diferentes, ou gente sem religião. Então, eu quero convidar a todos os que participam dessa celebração a não sermos aquelas pessoas que se lamentam do mundo, dizendo que existem coisas más, coisas ruins, mas eu desejaria que todos nós começássemos a ter os olhos mais abertos para enxergar o bem e descobrir uma outra coisa. Provavelmente muitas e muitas pessoas não serão tocadas pelos nossos ritos. O que faremos agora mesmo é um rito tão expressivo, de fundamento bíblico. Já no Antigo Testamento, tantas vezes as pessoas colocavam cinzas sobre a cabeça para reconhecer a limitação da natureza humana e para descobrir que precisam de Deus para caminharem na sua vida, para recordar que nós voltaremos sim ao pó. Este rito tão bonito que todos participaremos agora mesmo, talvez não tenha significado para muitas pessoas, mas independente da religião, da convicção ideológica, da cultura, da idade, existe uma coisa que em qualquer época toca no coração das pessoas: a sinceridade, a honestidade do nosso testemunho. As pessoas podem até questionar a respeito de ideias e mesmo de doutrinas, mas sobre o testemunho não dá para questionar. O testemunho é aquilo que é. Quando você experimenta a vida com Deus e em Deus e comunica isso aos outros, imediatamente você entra no coração das pessoas e elas se sentem tocadas. Nosso Senhor, no Evangelho que ouvimos, recorda as práticas religiosas. E são importantes essas práticas. A partilha dos bens ou a esmola, a penitência, o jejum, a mortificação para educar a própria vontade, a oração. Mas Jesus até observa que havia pessoas que praticavam estas coisas importantes, mas para serem vistos. E o Senhor observa que quem fez só para ser visto já ganhou a sua recompensa. Mas quem fez, quem faz para encontrar o coração em sintonia com Deus e mudar a própria vida, ah, este aqui vai se sentir feliz e recompensado. E este, unindo as reflexões que fazemos, este aqui vai marcar as outras pessoas, porque dá testemunho daquilo que acredita. O que marca as pessoas do nosso tempo?
a nossa capacidade de relacionamento, de fazer o bem aos outros, não deixar qualquer pessoa passar em vão ao nosso lado. A celebração da Eucaristia, a oração por excelência, o jejum que fizemos hoje, a caridade que queremos praticar, especialmente na campanha da fraternidade, tudo isso entra de tal forma em nosso coração, que nós de verdade possamos transformar as outras pessoas e também o nosso mundo, para que ele seja mais digno dos filhos de Deus. E como o Papa recordava, nós todos temos essa dignidade que ninguém e nada podem tirar das pessoas humanas. Que Deus nos ajude a viver bem essa quaresma que se inicia, até porque a grande pregação desse dia é a vinda de todos à igreja, o gesto penitencial das cinzas e o desejo de fazer este caminho quaresmal a partir de hoje até o dia de Páscoa. Passamos um pouco de silêncio, preparemos-nos para a bênção das cinzas.